Nos últimos meses, você viu o Lance Show na TV. Agora vamos mostrar a satisfação de quem comprou. Eu participei pela primeira vez para ver como era e hoje eu já comprei vários produtos. Kip é muito bacana. Eu comprei e enviaram um produto rapidinho. Ah, muito legal. Você participa com pessoas do Brasil todo. Eu gostei e vou comprar mais. Acesse você também o site lanceshow.com.br e participe. Lance Show, onde seu centavo vale mais.